Tá procurando jogos digitais de Xbox One com os melhores preços e confiança na hora de comprar, mano? Pois é, jovens. Na CXB Games, você pode comprar o seu jogo preferido sem medo de banimento, tá? Se você quiser saber mais, é só correr no link da descrição. Velocidades incríveis de carregamento, gráficos surpreendentemente mais fluidos. Pois é, galera, nova geração de consoles promete muita, muita coisa incrível pra gente. Com menos de 30 dias pra chegar nas lojas, os novos consoles também prometem novos jogos que vão tornar as coisas ainda mais impressionantes. Vem comigo que o top 15 de hoje se trata de jogos que você jamais pode deixar de jogar nos novos consoles, hein? Bora lá então conferir essas obras de arte, porque o vídeo só começou. So what do you want? Supercar? Big house? You want to rule this city? Well, you ain't getting anywhere without an upgrade. You need softer touch, stronger spine, because taking over Night City ain't gonna be easy. Começando essa lista insana, temos Diablo 4, que traz sua grande fidelidade às raízes da franquia. O game oferece um mundo aberto incrível, com itens lendários, jogabilidade e progressão que prometem ser infinitos. Jogando de forma isométrica, Diablo 4 vai nos trazer uma estrutura de mundo com 5 regiões exclusivas. Além do mais, a customização não só do personagem, mas de armas e armaduras também estarão presentes no game. Diablo 4 é sem dúvidas uma das joias raras que a gente jamais pode deixar de conferir na nova geração de consoles, hein, galera? Um dos exclusivos de peso da Microsoft que não pode deixar de ser jogado de forma alguma é The Elder Scrolls 6, hein, galera? A Bethesda garantiu que o game vai oferecer um mundo extremamente grande e muito mais denso do que qualquer RPG de mundo aberto do mercado. The Elder Scrolls, se continuar como sempre foi, vai nos dar a possibilidade de jogar tanto em primeira quanto em terceira pessoa. Só pra lembrar, o game é totalmente exclusivo para o ecossistema Microsoft e certamente vai chegar no Xbox Series X, Series S, PC e Xbox One também através do xCloud. Citar jogos que você precisa jogar na próxima geração e não lembrar de GTA 6 seria uma falha enorme, né, galera? Um dos mundos abertos mais fantásticos da Rockstar já está em desenvolvimento, pelo que a empresa diz. Não sabemos muito sobre, até porque nenhum anúncio oficial foi feito ainda, tá, galera? Mas eu aposto bastante que no final desse ano a gente veja pelo menos uma teaser sobre. GTA 6, sem dúvidas, vai ser um jogo épico que provavelmente será quebrador de recordes novamente. A intrigante aventura de Eloy continua em Horizon Forbidden West. Quem conheceu o primeiro jogo é certo de que vai querer jogar esse aqui também. Até porque, galera, a história continua na busca frenética por respostas sobre a origem da nossa personagem. Só que dessa vez, o jogo promete lugares muito mais densos e extremamente vívidos. Além, é claro, de que a gente agora vai enfrentar novos inimigos e novas tribos aparecerão para atrapalhar nossa caminhada até um oeste proibido. Horizon Forbidden West chega para PlayStation 4 e PlayStation 5 também, provavelmente em 2021. No depths I won't explore. É inevitável dizer que Kratos certamente iria aparecer uma hora ou outra, né, galera? E é aí que a Sony anuncia o próximo God of War, que vai continuar nossa jornada do jogo de 2018. Pelo que tudo indica aqui, o próximo game da franquia vai trazer um Atreus adulto e um Kratos que não tá tão quebrantado como foi no jogo atual. Afinal de contas, o Ragnarok, se você não sabe, é a guerra mortal entre deuses da mitologia nórdica. Portanto, não espere um Kratos tão tranquilo assim, tá? Certamente vai rolar muito sangue no próximo game. God of War é um jogo confirmado para chegar em 2021, totalmente exclusivo para PlayStation 5. Yeah.
Logo depois temos um dos remakes mais impressionantes do mundo gamer, ainda mais quando se trata da franquia Souls, galera. Demon's Souls Remake foi totalmente refeito do zero e mostrou que o game tá incrivelmente fantástico. Não só graficamente falando, tá? Mas também na sua fluidez, pelo que a Sony disse, que pode ter suportes a 4K e 60 frames por segundo. Além do mais, o game vai trazer uma nova opção chamado Fraturado, onde você escolhe se quer jogar com gráficos épicos ou um desempenho fenomenal. Demon's Souls Remake chega no dia 12 de novembro desse ano, tá galera? Exclusivamente pro PlayStation 5 também. Esse aqui nem precisa falar muito, né galera? Cada dia que passa, Cyberpunk 2077 divulga uma novidade mais incrível que a outra. O mundo de Night City vai muito além de um simples mundo aberto. O game promete um universo bem mais denso e repleto de vida. Eu fiz um vídeo super completo sobre o jogo. Caso você quiser, é só conferir no card que aparece agora na tela pra você. So what do you want? Supercar? Big house. You want to rule this city? Well, you ain't getting anywhere without an upgrade. You need a softer touch, stronger spine, because taking over Night City ain't gonna be easy. Muitos jogos anunciados durante esse tempo têm chamado nossa atenção, né galera? Mas não tanto como Elden Ring, um dos RPGs mais promissores do mundo gamer. Com a participação lendária de R.R. Martin na produção do jogo, a gente não precisa nem ir muito longe para saber que a From Software faz jogos brilhantes como o grandioso Sekiro e tantos outros. Elden Ring vai trazer uma história focada em um anel chamado Elden, e esse anel contém um poder de comandar as estrelas e a própria vida humana. O problema, mano, é que enquanto muitos querem esse anel, outros querem destruí-lo. Elden Ring é esperado para chegar entre 2021 e 2022 para a atual e próxima geração de consoles. O próximo game se trata de um jogo de ação em terceira pessoa anunciado para chegar em 2022, galera. Se passando em um futuro distópico na Lua da Terra, Pragmata promete nos levar a uma aventura inesquecível, totalmente feita para a próxima geração de consoles. Bem parecido com as criações de Hideo Kojima, o game trouxe um trailer onde um personagem encontra uma garotinha misteriosa que parece ter poder sobre qualquer coisa que envolva tecnologia. Não se sabe muito ainda, tá galera? Mas o que sabemos é que Pragmata, sem dúvidas, não poderia estar de fora dessa lista. Listado como um jogo de ação e aventura em terceira pessoa, Unknown 9 Awakening traz a história de Haruna, uma jovem das ruas de Calcutá, na Índia. O trailer mostra ela escondendo um item que parece ser valioso enquanto ela é perseguida por um grupo de garotos, mas mal sabem eles que Haruna tem o poder de manipular completamente o invisível. Pelo que parece, também vai existir um mentor, né, que vai aparecer no jogo para ensinar Haruna a controlar os seus poderes, além de ajudá-la no acesso a outras dimensões. Esse, com certeza, mano, é um dos jogos que eu quero muito, muito jogar quando for lançado. O mundo de fantasias de Fable nunca mais vai ser o mesmo depois que o próximo jogo chegar, hein galera? Até porque a Playground Games confirmou que o jogo vai ser totalmente diferente do que já vimos na franquia. Além de gráficos impressionantes, essa aventura jogada em terceira pessoa vai trazer um mundo vasto a ser explorado, além, é claro, né, de uma grande diversidade de itens e customizações. Só pra lembrar, galera, Fable vai ser um jogo totalmente exclusivo para o ecossistema Microsoft, tá? Chegando no Game Pass, no Xbox Series X, no Xbox Series S também e provavelmente até no One através do xCloud. Durante a Gamescom desse ano, a BioWare nos deu um vislumbre sobre o grande anúncio de Dragon Age 4.
Nesse vídeo, vimos criaturas insanas e cenários muito bem iluminados. Caso você ainda não saiba, Dragon Age faz parte de uma franquia de RPG jogada em terceira pessoa. E caso você não conheça, o Inquisition foi muito bem recebido. Portanto, sem dúvidas, é outro grande jogo que a gente não pode deixar de conferir na próxima geração de consoles. So, you found me at last. I suspect you have questions. Outro RPG lendário que promete desbancar muitos jogos do gênero é Avowed, galera. Esse exclusivo de PC e Xbox Series X vai trazer uma jogabilidade totalmente feita em primeira pessoa, onde o jogador vai contar com a presença de magias, uso de espadas e um mapa absurdamente aberto e vívido. Com tantos lugares para explorar, certamente veremos transportes como cavalos ou coisas desse tipo. Até porque Avowed será um jogo que se passa na Idade Medieval e com certeza vai aguçar nossas vontades quando for lançado. A sobrevivência na próxima geração também tem o seu lugar marcado com State of Decay, tá galera? A franquia tem feito um trabalho incrível com outros jogos da série, e parece que aqui não vai ser diferente. Jogando em terceira pessoa, os nossos inimigos não serão apenas humanos infectados, mas também animais que certamente vão acabar com a nossa raça e evitar ao máximo nosso avanço no jogo. Esse também é outro grande exclusivo de PC e Xbox Series X que chegará em 2021. Finalizando essa lista maravilhosa, temos Project AT aqui, fortalece ainda mais o universo de mundos abertos incríveis na próxima geração de consoles. Jogando em terceira pessoa, a gente vai controlar uma garota que foi levada para um mundo que ela não conhece, e nesse mundo ela vai precisar lutar para sobreviver, né, contra monstros bizarros e, ao que tudo indica, até dragões. A parte boa disso é que ela também parece ter poderes incríveis sobre a natureza, além de outras especialidades. Project Atia chega em 2021 exclusivamente para PlayStation 5 e PC. Pois é, galera, os próximos videogames estão preparando coisas muito da hora pra gente jogar, hein? Eu nunca tive tão hypado assim como eu tô nessa próxima geração. Lembrando que não tem só este jogo não, hein? Tem outros jogos como The Medium, Martha is Dead, Watch Dogs Legion, Returnal, Starfield, Halo Infinite, Hellblade 2 Senua's Saga, Beyond Good and Evil 2, Spider-Man Miles Morales, Resident Evil 8 Village, Battlefield 6, Call of Duty Black Ops Cold War, Old World Soulstorm, Ghost War Tokyo, Far Cry 6, Hogwarts Legacy, The Lords of the Rings Gollum, Gran Turismo 7, Final Fantasy 16, Forza Motorsport e vários outros, tá? Se eu esqueci de falar o nome de algum jogo, eu peço encarecidamente que vocês deixem aqui nos comentários para compartilhar com a galera, beleza? Mas é isso aí, eu vou ficando por aqui, eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, você sabe, né? Aquele tapão no like fortalece muito o crescimento e a divulgação do canal. Lembrando também, galera, que se você ainda não é inscrito, já se inscreve aí e, principalmente, né, se você ativar o sininho de notificações, você sempre vai ser notificado quando eu trouxer vídeos novos. Grande abraço, tudo de bom sempre e uma semana produtiva para cada um de vocês.